Bom, eu fui puxado o fórum pela Mariana e pelo Floreal, que me convidaram para participar de uma reunião. Eu lembro até hoje, né, de chegar no Conselho Regional de Psicologia para discutir medicalização e aqueles olhares, né, de exotismo, olha, um antropólogo, né? Mas eu sempre fui muito cara de pau, e vivia aquela reunião assim falava o que achava achei muito engraçado desse meu jeito mesmo Eu lembro que no meio para o final da reunião a Mariana já chegou do meu lado e falou assim você não quer participar de um grupo de trabalho que a gente está chamando GT saúde educação e esse que eu fui né é, dessa primeira que gerou as cartilhas e eu lembro com muito carinho aquelas reuniões é, regadas às um, discussões enormes né a Lúcia Coda a Ricardo Carafa entre outros né é, que... Que meio que jogou essa tônica, né? Que a gente ia se puxando, ia se puxando e tensionando, ia criando um produto que, no final das contas, tinha a cara de todo mundo, mas não tinha a cara de ninguém. Porque eu acho que a gente se fez coletivo naquele momento, né? E é um pouco isso que me mantém dentro do fórum, né? Essa, essa, essa potência da gente conseguir criar coletivamente. É, tensionando, claro, né, as autorias individuais, mas que de alguma forma a gente conseguiu criar uma coesão de ação, de bem-estar, de estar né, no movimento social, sobretudo nessas nossas investidas poéticas e inversões de mundo né, e da possibilidade da gente acho que criar outro mosaico com outras cores e outros vidros para a gente conseguir enxergar esse mundo que tenta nos ferir, mas a gente com certeza imagina ela sempre com uma um olhar mais poético, mas sempre não inocente. A gente sabe da desgraça do mundo, mas a gente a partir dessa desgraça produz potência e é por isso que se o mundo está puxado, eu estou é puxado pelo fórum.